Olá, hoje é terça-feira, dia 17 de agosto de 2021. Está no ar a Rádio Nossa Cidade com um boletim de notícias sobre o que de fato acontece em Uberlândia. Eu sou Maria Clara Barros e estes são os destaques da edição de hoje. Rádio Nossa Cidade. Vacinação contra a Covid-19. De quarta a sexta-feira, cerca de 21 mil pessoas serão convocadas para receberem as doses. Prefeitura promove treinamento sobre Lei Geral de Proteção dos Dados. O evento é online e gratuito. Casa da Cultura recebe obras de Rosemário Souza, com Cidades Oxidadas. E ainda, inscrições para o Festival de Dança do Triângulo se encerram na sexta-feira. Essas e outras notícias a partir de agora na Rádio Nossa Cidade. Vem com a gente. Uberlândia no ar pra você. Dando sequência ao cronograma de vacinação contra a Covid-19, a Prefeitura de Uberlândia convocará de quarta a sexta-feira mais de 21 mil pessoas para receberem a primeira e a segunda dose da vacina. Com a quantidade de doses recebidas, a imunização continuará contemplando os grupos prioritários que pertencem ao Plano Nacional de Vacinação. O intuito é alcançar o público em geral com 28 anos, aplicar a segunda dose em quem se vacinou no dia 31 de julho com a Coronavac e reagendar os faltosos que fizeram o recadastramento para a vacina. A convocação será feita via SMS e e-mail. E você também pode conferir no portal da Prefeitura. Uberlândia sai na frente com um dos primeiros centros de recuperação pós-Covid do país. O Centro Vida é um programa de reabilitação em saúde, a primeira unidade de Minas Gerais com atendimento exclusivo para pacientes diagnosticados com Covid-19, que ficaram por longos períodos internados e precisam de cuidados contínuos. Atendimento mais completo e humano para a nossa população. Estou aqui no Centro Vida, um dos primeiros do país, exclusivo para recuperação de quem teve Covid. Isso mesmo, Droninho. Depois de abrir um hospital e um centro de internação, a Prefeitura inaugura um espaço de tratamento pós-Covid, que reúne várias especialidades de saúde para um atendimento mais completo e humano. Agora até o meu motorzinho acelerou! Uhul! Prefeitura de Uberlândia. 133 anos de uma cidade apaixonante. E olha só, lembrando que para ser atendido no Centro Vida é necessário primeiro procurar um postinho, né, de referência para que seja feita uma avaliação e, se necessário, o encaminhamento do paciente. Prefeitura promove treinamento sobre a Lei Geral de Proteção dos Dados. O evento é online e gratuito. Efeitos na rotina do serviço público com a nova Lei Geral de Proteção dos Dados. Esse é o tema da nova capacitação online organizada pela Escola de Governo em conjunto com o Comitê de Governança Pública da Prefeitura de Uberlândia. O treinamento pela plataforma Zoom será amanhã, quarta-feira, às 7 horas da noite. As inscrições estão abertas pela internet. O público-alvo são agentes públicos da administração direta e indireta de Uberlândia e demais profissionais que trabalham com o assunto. A inscrição pode ser feita pela internet no portal da Prefeitura de Uberlândia. Casa da Cultura recebe obras de Rosemário Souza. Cidades Oxidadas é o nome da exposição que leva as obras do uberlandense Rosemário Souza até a Casa da Cultura. Em cartaz até o dia 22 de outubro, a coleção conta com 12 peças e explora a arquitetura urbana sob o olhar da degradação e ausência humana, com processos que variam e se complementam. Oxidação, ferrugens, cortes, dobras. As visitações ocorrem na Casa da Cultura e podem ser agendadas do meio-dia às 5 horas da tarde pelo telefone 3255-8252. Notícias. Recado para os artistas, inscrições para o Festival de Dança do Triângulo se encerram na sexta-feira. O evento, que vai ser transmitido pela internet, está com cadastro aberto para artistas e grupos com interesse em se apresentar. O festival retorna com o tema Nos Desafios de um Novo Tempo,
inspirado principalmente pelo período da pandemia. Para se inscrever e saber mais detalhes sobre o evento, basta acessar o portal da Prefeitura de Uberlândia. Hoje fica por aqui, nós agradecemos a sua audiência nas redes sociais da Prefeitura de Uberlândia, Rádio Nossa Cidade, Secretária Municipal de Governo e Comunicação, Ana Paula Junqueira, Prefeitura de Uberlândia, fazer mais, fazer bem. Nós voltamos amanhã com mais notícias para você. Fica por aqui mais uma edição do programa da Rádio Nossa Cidade. Continue conosco no portal da Prefeitura e nas redes sociais.